Vamos. Ô, Mari Verde, me... Ah, Mari Verde, me ajuda, olha, pelo amor de Deus. Eu tô aqui ouvindo não. você falar. Vou até tomar uma água, tá, Mari? Tá pesado, né? Não, eu vou te falar. É difícil de. Quando é uma coisa é outra, quando é outra é. A... E a mesma coisa que a gente fala aqui sempre. Mas se conselho fosse bom, né? Como já dizia nossa mãezinha, a gente não dava. É difícil. Vendia. O que não é difícil? Ganhar R$140 no cofre aqui no TVC Agora. Olha, eu fico até mais aliviado. Nossa, agora. É outra vibe, pelo amor de Deus. Vamos começar aqui já a escolher as pessoas não. que estão lá no Facebook? Vamos pedir pro diretor primeiro tirar essa trilha. É, por favor, põe uma trilha mais animada. É. Pode porque uma a Mari Verde... Vai colocar uma música. Cuidado, você não sai do cadê padrão. O Gabriel pra voltar aqui pra tocar com a gente, né? Né? Cadê o Gabriel? A gente só. Final só de semana tem a Duff, ó. Só não, um... a Duff é. Ah, é rock? Eu pensei que a Duff fosse uma banda de chamamé. Não. A Duff é rock and roll. É rock and roll? Rock and roll. Do pesado? Será que as crianças gostam de rock? Eu acho tão bonitinho uma criancinha toda de preto, assim, vestidinha de preto. É. Rock and roll? É. Ai, gente, é maravilhoso. Eu sou do tipo que entra em qualquer uma, né? É, você. É pagode, a gente tá lá no tênis, no short. É forró, a gente tá no xadrez. Entendeu? Muito bem. Tudo pronto já, seu diretor? Vamos começar em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Bora, abençoa, Senhor, essas crianças. Abençoa esse povo bonito pra comentar 50-50. Ô, oh, Pai do Céu, eu não acredito de novo. Não, olha só, tem bastante gente aqui. Migele, Anitta, Migele de novo, Ediliana, é Cleide. O que mais, diretor? Vai mexendo aí pra gente ver quantas pessoas tem. Olha o tamanho desse olha, animal. Olha, mas vai devagar, televisão. Né, diretor? Calma. Olha eu aqui. Gabriela Santos aqui também. E a Mari tá lá. Deixa olha lá. Só, gente. Não, olha. Tem muito comentário. Adorei, muito obrigada por todo mundo que tá participando. Ai, eu tô aqui brincando, zoando aqui, você tá que lá. O que você falou? Olha o tamanho deste animal de grande porte na seu televisor, no primeiro plano. E a Mari tá lá. Olha e você aqui. Falando, e você falando, e você falando, e você falando. Vem, você vem não tá de salto hoje? Eu tô. Ah, e de Mari, salto, verdade, olha meu tamanho. Não é possível, dona Mari. Agora Goiânia, sem salto. Você pode ir lá na... Pode ir na loja lá e comprar um como que eu não sei? Uma sandália. Ah, uma sandália com um salto maior. Nossa, mas não dá, né? Aí tem que ser... Pode ir lá comprar. Lembra? Aí tem que ser perna... É perna de pau que fala? Será? Pra ficar do seu lado, assim, do seu tamanho, tem que ser perna de pau. Mas você pode ir na loja comprar uma sandália com um salto maior. Ah, você vai pagar? É presente? Falei 4 vezes pra ir na loja comprar, ela não falou nada. Agora... Ele vai pagar, ganhei uma sandália, vocês estão de prova. Vamos lá então, dona Mari Verdão. Vamos. Gabriela Santos pode colocar aí 40-21. Sem delongas. 40. 4. Ai. 0. Ai. 2. Oh. 1. Oh. Vai. Foi. Não. Não Ai, foi. Gabriela. Não foi. Gabriela, eu não acredito, Gabriela. Mas a Gabriela segue firme, não. Ó. Eu não acredito que você fica nesse negócio de 40-21. Não é? Para de ficar dando dica, oxe. Dou dica assim que eu quero abrir esse cofre e pagar R$140. Ó, não vou nem falar nada. Que mais? Olha o tanto de comentário da Gabriela. Gabriela, arrasou. Arrasou. É isso aí. Maravilhosa. Arrasou. Mas agora vamos aqui com a Migele. Migele. Migele Rio. Eu conheço a Migele. Você conhece? Uhum. Beijo, Migele, ó. 40-20. Lembra aquele dia que eu fui fazer matéria com você, lembra? 40-20. 40-20? Uhum. Ó, lá vai. Vai. Eu acabei de falar que 40-21 não abre, a menina vai lá e me comenta 40-20. Bom, eu tô falando. Vai, não quer Migele me ouvir? Vai ganhar. Vamos lá. Aqui, Ai. Diretor. 40. 4. Ai. 0. Ai. 2. 0. Foi. Não. Não foi dessa vez, Migele. Falei? Mas, ó, tem um aqui que muito me chamou a atenção Calma, também. Calma, segura. Calma, me segura. Segura. Ah. Segura sua emoção, Marcia. São 3 escolhidos. 3. Você já vai acertar. Vai. Calma. Tá. Mas assim, me chamou a atenção. A arte da TV é fazer a emoção. É. É segurar a atenção. Você sabe que quem tá do lado de lá? Tudo. Da TV, das câmeras? Tudo. Tá falando assim, ó, não, Israel, Isso, diretor, não tem nada ó, de emoção, não, vamos. Eu estou falando
4021 Necas de Tibiriba. Necas. 4020 Necas de Pitibiriba. Ou se... Calma, Mari Verdão. Calma. Diretor, dá um suco de maracujá pra essa menina. Olha o suquinho de murucujá, ó. Se Israel, 40... pelo amor de Deus. Ah, pelo amor de Deus. Vamos. Eu tô ansiosa, é 140 reais. Quarta-feira, entendeu? O pessoal de casa aí quer levar. Ah, tá toda ansiosinha. 28 de junho. Quando eu tô aí, você fica aqui. Ai, olha, tem borboleta, tem tudo aqui no estômago. Não sei mais o que tem aqui, não. Posso? Não. Pode sim, pode sim. Anitta Pereira. 44,44. Eu tô sentindo um cheiro assim, sabe, de 140 reais saindo. Você fez as contas? Quanto, como que é? Soma, subtrai, deixa escorregar, divide por 20. Vai dar o denominador comum. Esse aí então, ó, 44,44. Venha, diretor. Agora, Anitta. Anitta Pereira. 4. 4. Ai. 4 de novo. Ai. Mais uma vez o 4. Ai. Por último, 4. Foi. Vai, Israel. Ah, não acredito. Não acredito, Anitta. Eu jurava. Eu jurava que seria 44,44. Se tem uma pessoa que quer que esse cofre abra... Essa abra, pessoa... Sou Joe. Somos nós. Sou Joe. Se 40,21... Não. 40,20... Não. Você acha que 44,44 ia abrir? Faça as contas. Acompanhe. Desde segunda-feira nós estamos falando aqui vários números. Não, tô calmo, tô calmo. Pega este número, some, subtraia, deixa escorregar e divide por 20. Mas você tá falando de qual número pra gente fazer tudo isso? É... É o número 4. Não, né, diretor? Não. O diretor tá falando que não é pra falar. É só o número 4. Olha aí, ó. Remixando Pan-Americano. Pan-Americano. Não? Não. Não é pra cantar? 44,44, eu jurava. Doce ilusão. Você assistiu? Ah, eu ia falar, olha, já tá falando. Quase que eu falei. Não assisti nada, não. Nem vou assistir. Quase que eu falei o nome de um programa da emissora. E vai, depois não entende porque tem que passar lá no RH. E por falar em passar em RH, é recorde nacional, hein? Desde segunda-feira? Mais de 2 semanas que eu não sou chamado no RH. É porque o RH tava de férias. É? É, e agora o RH voltou. Voltou? Você tá pensando que você não vai ser chamado. Quando volta de férias, é aquele tropelo, né? A gente tem que colocar tudo em ordem, então o RH tá fazendo isso. Mas vai chegar lá na pastinha chamada assim, ó... Israel Espíndola. É? Uhum. Eles estão assistindo todos os programas? Todos os dias. E anotando? Uhum. E vai somar? E dividir, subtrair. E deixar escorregar e dividir por 20? Uhum. Quando escorregar, meu amigo, você vai ver. Mas eu não fiz nada. Nunca, né? Não. Israel é igual quando... Nunca não, né? Uma barbaridade. Israel é igual criança quando chega em casa e a mãe fala assim, ô Israelzinho, oi. A tia Maria mandou um bilhete, o que, que você fez? Nada. Nada, Israelzinho? Você não fez nada? Nada de nada. É. Uhum. É. Quem que te conhece, meu amigo, não te compra, não. Vamos. Mari Verdão. 120, né? 40. 140? 140. Eu querendo colocar... Vocês estão vendo? Eu tava querendo colocar mais 20 reais lá no início do programa. E ele tá querendo tirar. 440. Olha o Cosmos falando comigo. Música de Cosmos. Preste bem atenção. Captei. 140. Preste atenção. Depois você... 140 é o valor que está aqui no cofre. O dígito começa com 4.
Não, eu tô aqui, prestando atenção.